Vai chegar tudo pelos Correios, já deve estar chegando, né? Eles já foram encaminhados desde o finalzinho do mês de janeiro. Algumas pessoas, alguns contribuintes já receberam os boletos em casa e até quarta-feira ou quinta-feira da semana que vem, 100% dos 619 mil boletos já estarão entregues nas residências dos goianienses. Secretário, e aí as pessoas vão conseguir fazer esse pagamento até a data, né? A data certa, vão ter esse desconto de 10%. Esse desconto é para quem pagar à vista, é isso mesmo? Exatamente, é um desconto para quem pagar à vista. Esse desconto é um grande desconto, né? Na situação econômica que nós temos hoje, 10% de desconto é muito importante, né? Nenhum investimento dá 10% de ganho hoje em dia. Mas aquelas pessoas que não tiverem condições, elas podem pagar também a primeira parcela até o dia 22 e parcelar as demais parcelas. Lembrando que é importante que as pessoas saibam que quem pagar parcelado terá que emitir os boletos das parcelas seguintes, ou seja, da parcela 2 em diante, emitir o boleto no portal da Prefeitura de Goiânia para poder ter acesso às parcelas seguintes. Não pode esquecer depois, né, de pagar as outras parcelas, porque senão vai acabar ficando com esse débito, né, secretário? E aí a gente acabou de falar que eles já estão sendo entregues, né, pelo correio e tudo, quem conseguir já fazer esse pagamento ou que seja a primeira parcela. Como que a pessoa pode identificar que de fato é aquele carnê do IPTU que vem da prefeitura? Deve ter a logo da prefeitura, mas consegue entrar no site e conferir algum dado? Porque hoje em dia a gente tem medo de tudo, né, secretário? As pessoas que tiverem conhecimento dos dados do seu imóvel, como matrícula do imóvel, ela pode conferir essas informações. Mas se você tiver uma grande dúvida, emite pelo site da prefeitura, porque quando você conseguir emitir o boleto direto pelo site da prefeitura, não tem como ser um boleto falso, né? Mas a pessoa que tem conhecimento dos seus dados imobiliários, do cadastro do seu imóvel, consegue conferir isso no boleto também. Mas na dúvida, se tiver alguma dúvida, entra no site e emite no portal da prefeitura. E aí, ô secretário, a gente já recebeu algumas mensagens de alguns telespectadores falando dessa questão do reajuste do IPTU. Por que que houve reajuste para algumas pessoas? Tem gente, inclusive, que já chegou a mandar mensagem para a gente dizendo que antigamente pagava 800 e chegou a R$ 2.000. A gente queria explicar para o telespectador o porquê desse reajuste. Na verdade, não houve reajuste para ninguém. O que houve foi uma correção monetária, né? Pelo IPCA de 4,51%. Um valor que aumentou muito acima disso, a única justificativa seria uma alteração no imóvel. Ou seja, o imóvel cresceu, ele construiu alguma área nova dentro do imóvel dele e isso foi registrado ou através de uma fiscalização ou através da informação prestada pelo próprio contribuinte. Se o contribuinte sentir que o aumento foi acima desses 4,51%, ele pode procurar o Atende Fácil, as nossas lojas de atendimento, e abrir um processo de revisão do lançamento do IPTU dele. E aí a Prefeitura de Goiânia vai fazer a revisão e avaliar se houve um valor maior do que os 4,51% sem justificativa, né? A única justificativa para um aumento acima de 4,51% é uma alteração no imóvel identificada pela prefeitura. Tá, então o reajuste tem que ser de até 4,81%, acima disso tem que ser esse investimento que pode ter sido feito no imóvel. A gente lembra na gestão passada, já tem um tempo, que houve até um questionamento, porque tinha aqueles drones que eram usados, né, para mapear as áreas, e aí às vezes confundia-se uma tenda com um telhado, enfim, né, como se tivesse havido feito uma expansão ali do imóvel. E aí pode ser que sim, né, haja esse tipo de conflito. A pessoa pode entrar, então, em contato na secretaria e tentar conferir se está tudo certo, né? Claro, o contribuinte tem sempre a oportunidade de questionar o lançamento do tributo, né? Tá bom. Lembrando que no último ano não foi feito nenhuma foto nova, nós não fizemos nenhuma foto aérea nova, então não tem novidades quanto à utilização dessas fotos aéreas para alteração do cadastro. Tá bom. Então a gente não tem grandes casos desses. Obrigada, secretário, pela participação, obrigada por atender aqui a nossa chamada e a gente fazer esse alerta, o secretário bem falou. Se vai parcelar, não se esqueça de imprimir as outras parcelas depois, senão você vai acabar ficando com essa pendência aí na prefeitura. Obrigada, secretário, um ótimo restinho de semana aí para vocês, bom trabalho. Obrigado, sempre muito bom falar com vocês aí. Obrigada.